Olha só, galera, muita chuva. Falei pra vocês que ia chover. Chuva aqui no estado do Acre. Aqui é desse jeito, ó. Quando começa a chover, 2 dias chovendo. Só água. Caiu um raio lá naquela torre por lá. Estourou tudo. O vizinho do lado queimou um monte de coisa, televisão, queimou o transmissor da TV. E aqui a gente fica perto, a gente tem medo, ó. Isso aí, mas ainda bem que caiu lá na torre, só que a casa de perto, o pessoal tudo sentiu. É desse jeito, galera, é um perigo nessa época aqui.